Nós estamos aqui na Praça de Alimentação Deputado Carlos Alberto de Souza. Fica bem no centro de Mossoró, também conhecida como a Praça do Carcará. Aqui é um dos táxis que sai para várias cidades da região. Ali tem a lanchonete da minha amiga Rita, onde todo mundo almoça. Quando você gira para cá, tem essa parada de ônibus, que é tradicional, coletivo de Mossoró. E tem os ônibus também que faz as linhas intermunicipal. Esse daqui, por exemplo, vai para Currais Novos. Ele sai daqui e vai pela 304 até entrar ali para Santana do Mato. De lá, sobe a Serra de Santana, Cerro Corá, Lagoa Nova, até chegar em Currais Novos. E hoje eu vou pegar carona, vou com Chico. Chico, conhecido como Chico Corá. Trabalhou muito tempo na Jardinense. Chico, você sai de Mossoró todos os dias nesse horário? Segunda, quarta e sábado. Ah, segunda, quarta e sábado, né? 11h30 do dia. Sai de Mossoró indo para Currais Novos. Exato. Agora de Currais Novos, voltando para cá. 10 para 5 da manhã, eu saio da rodoviária de Currais Novos. Aí você vem Cerro Corá, não, Lagoa Nova. Lagoa Nova, Cerro Corá, Residência, Fernando Pedrosa, Angicos, Açu de Mossoró. Eita, e tem um pouco de estrada carroçal, tem uma serra para subir daqui para lá. 51 quilômetros, né, Chico? E eu vou acompanhar Chico nessa viagem, vocês vão ver. Fica no canal, você vai gostar, vai ser uma matéria estradão, só estrada pelo sertão, gente. Vai ser legal, vai ser divertido. Vamos lá. Nesse exato momento nós deixamos Mossoró com destino a Currais Novos. Olha aí o rio Mossoró aí. Pilotando aqui nosso amigo Chico Corá. Daqui a pouquinho a gente começa a mostrar quem vai com a gente nessa viagem pelas quebradas do sertão. O Nordeste está vivendo a época do São João e Mossoró não é diferente, faz um dos maiores São Joões do Nordeste. Olha aí, ó, os balões, bandeirinhas enfeitando a saída e a entrada da cidade. Mossoró tem várias saídas, várias entradas, mas nós estamos saindo aqui, ó, nesse viaduto aqui do Alto São Manuel, para pegar a BR-304. E daqui de cima é bonito. Esse trocamento aqui é muito legal. E toma estrada. Nós já estamos chegando em Açu, né, Chico? Vamos chegar em Açu. Primeira cidade. Primeira cidade. Depois vem Angico. Quase uma hora de viagem. Pela 304, essa BR é boa, né, Chicão? Gostou de IAC, era bom demais. Aí você que vai assistir a matéria, fica aí, porque vai ter muita coisa ainda, viu? E aqui nós vamos entrar para Açu. Aqui também tem um grande São João. É o Mossoró, Cidade Junina e Mossoró, que é muito grande, a maior festa do estado. E aqui tem o Forró de Açu, que também é grande, viu? E o ônibus saiu com pouca gente de Mossoró. Vem uma moça lá atrás que vai para Lagoa Nova. Dona Francisca também vai para Lagoa Nova, né, Dona Francisca? É. Dona Maria vai ficar... Vou ficar num sítio chamado Urubu, perto da Serra Verde. Município de Cerro Corá. É. A gente vai seguir viajando. Eu também vou até Cerro Corá, então a gente vai junto, né? É, vamos junto, Deus quiser. Vamos embora. Chegando aqui em Açu, a primeira cidade da viagem. É. Aí o ônibus vazio. Mas é assim, tem dia que é cheio, tem dia que é vazio. E já faz mais de 30 anos que Chico está na estrada. Açu tem o título da cidade dos poetas. Aí um dia eu escrevi Açu com 6 cedilhas, aí outra pessoa já escreveu com 2 S. Pode escrever de todo jeito, né? Todo jeito tá certo. Todo jeito tá certo. É uma cidade bacana, bonita, nas margens da 304. E agora a gente já tá pegando, voltando aqui por outra saída de Açu para pegar a BR-304 outra vez. Olha como Açu tá bonita aí, ó. Decorada com as bandeirinhas de São João. Meu amigo, mês de junho no Nordeste é assim, tudo que até canto. Se você for para Campina Grande, aí é que o bicho pega. Caruaru. Aqui no Rio Grande do Norte a maior festa é a de Mossoró, Mossoró, Cidade Junina. Chegando na rodoviária de Angicos. Olha aí. Prédio bonito esse aí, histórico. 1933. Mas a rodoviáriazinha é nova.
E eu vim aqui filmar esse prédio no centro da cidade de Angicos, porque me disseram que é a antiga estação ferroviária. E ele é muito bacana, ó. Olha a idade que ele foi construído, 1933. E lá pra cá já tem muitos janeiros. Angicos! Vamos seguir a nossa viagem. Chico já tá vindo ali, Chico Corá. Mais uma parada aqui, a segunda cidade na sequência. Eu tô aqui com o Francimar, essa aqui vai ficar pertinho na residência. Quando a gente deixar a 304 ali com destino a Santana do Matos, ela fica na residência. Francimar, você mora lá, trabalha lá? Moro, faz 5 meses que eu tô morando lá. A residência me recorda muito, porque a residência muitas vezes Chico deixou. Ou pegava ou deixava meus pais lá, né, Chico? Você lembra do véi? E a véia zoava mais do que eu, né? A véia zoava muito. Mas o véio era calado, né? O véio era calado. Tinha que ser balanceado, né? O véio era calado e a véia zoava mais do que eu. Hoje é só saudade. Estamos chegando em Fernando Pedrosa, mais uma cidade nas margens da BR-304. Olha a placa aí, ó. Seja bem-vindo a Fernando Pedrosa. O senhor vai entrando aí, ó. É uma festa que todo mundo se conhece, né? Esse trajeto que Chico faz, Currais Novos, Mossoró, Mossoró, Currais Novos aqui pelo sertão, todo mundo se conhece. E esse aí é o cobrador, radialista cobrador. Meu amigo, a viagem tá boa demais. Esse é o cobrador que também é radialista, Júnior Queiroz. Todo mundo já pagou, Júnior? Todo mundo já pagou. Até aquela moça ali, ó. Todo mundo já pagou, todo. Eita! E agora nós estamos deixando a BR-304, entrando aqui, ó. Como quem vai para Santana do Matos. Vamos até a residência. Aí o assalto acaba. E agora, Chico? Depois que acabar tudo. Aí é pronto, viu, velho? Tome poeira, né? Ah, meu Deus do céu. Aí vamos. Isso aqui me recorda muito. Chegamos na residência. Ali vai para Santana do Matos e aqui vai para São José da Passagem e na sequência Cerro Corá. Essa moça vai descer aí. Ela apagou, apagou? Já apaguei. Ei, prazer, viu? Depois te vejo lá no YouTube. Vejo sim. Valeu. Olha o bodinho. Você também. Olha o bode. Chico, agora acabou o asfalto, caba velho. Agora é só alegria, sabe? Mas ele já veio se acabando há muito tempo, porque ali só tinha buraco, né? Essa estrada aqui, esse pedaço de chão, me traz muitas recordações. Que a residência de Choré, São José da Passagem, Piató, aqui é a terra dos meus pais, onde eu passei a minha infância. Já tem vídeo lá no canal, eu filmei tudo isso aqui, inclusive é um vídeo muito visualizado. Já tem até Chico lá também no, na outra matéria, agora essa matéria é exclusiva. Ó o carro, Dona Maria! Esse treme-treme da imagem é a estrada carroçal que faz com que a câmera balance. Mas eu conversando aqui em off com o Chico, meu amigo Chico Corá, ele disse: "Vira, esse aqui é o pedaço bom da estrada." Essa aqui é a parte boa, Chico? Essa aqui é a parte boa. Olha aí a parte boa aí, ó. A informação que eu tenho é que nós já estamos subindo a serra e ainda está na parte boa. E São José da Passagem já ficou para trás, aqui à nossa direita, onde meus pais são sepultados. E nós já aqui... Você sabe o nome dessa serra, Chico? Vamos botar... Vai chegar em Pedra Branca, né? Olha, tá começando a sair da parte boa, viu, Chico? O negócio aqui tá ficando feio. Aí, meu amigo Chico Corá disse que de vez em quando aparece uma cobrinha. Mas não é qualquer cobrinha, não. É cascavel. Aquelas cobras grandes que a gente chama aqui no sertão cobra de viado, mas ela é a jiboia. Uma jararacazinha. Mas também tem outras. Tem outros. Como é que é, Chico? Quase todo dia aparece. Era bom se aparecesse agora pra nós ver. Aí tem siriema. Ele disse que tem casal de siriema. Fica aqui pastorando ele passar. Peba, é verdadeiro. Viado, peba, verdadeiro.
Ó, pelo menos um metro tem demais. Olha um aí, ó. Um não, dois. Eita danado. Isso aqui na minha infância, andei muito por aqui. Com os meus pais. De vez em quando eu parava pra comer coco de favela. Chique, chique, assado. Tudo eu comi pra escapar aqui nesse sertão. Mas escapei. Vou ver como é que tá o pessoal aí atrás. Já estão vivos. Tá, mas o negócio tá bom, né? Tá começando a ficar bom agora que a gente já tá perto de casa. Dona Maria, tudo bem aí, Dona Maria? Cadê a estrada? Sumiu. Rapaz, é um túnel de jurema. Isso aqui é a verdadeira jurema. Amigo, você que mora aí no sul do país, já viu falar em jurema? É isso aqui, ó. Só tem no Nordeste. Quando eu viajo, que eu vejo a jurema não aparecer mais nas imagens, eu digo, tô longe de casa. Quando eu chego nos hotéis que não tem mais cuscuz, eu digo, pronto, agora eu tô longe do meu Nordeste. Aqui já é pedra branca, né, Chico? Rapaz, e você que tá assistindo a nossa matéria, dá um like no canal, se inscreve, nos ajude fazendo um comentário. Olha, quando você vem pro sertão, você chega na casa do sertanejo, a primeira coisa que ele oferece a você, principalmente se for à noite ou pela manhã cedo, é um prato de coalhada com raspa de rapadura, farinha ou cuscuz, você que escolhe. Eu tô achando que eu vou comer isso aqui pela região. Cuscuz, coalhada e rapadura. É bom demais da conta. Olha aí, tá começando a parte que eu não tava querendo chegar, mas chegou. Tá vendo essa serra aí? Nós vamos passar por ela, bem no meio dela. Olha! Que imagem maravilhosa. Parece que a gente tá andando de helicóptero. Olha lá embaixo. Olha aí, ó. Qual foi a marcha que você botou aí, Chicão? Vai na primeira. Na primeira, meu irmão. Olha o buraco. Ah, é o buracão aí. Isso aqui na época da chuva tem como trafegar, Chico? Rapaz, é muito difícil. A gente consegue passar, mas é muito ruim, sabe? Porque tá no verão e tá desse jeito, rapaz. O cobrador tem que descer pra chamar a gente pra gente pular o primeiro, pra não ficar dentro do buraco. O trecho ali da residência, deixando ali com quem vai para Santana do Matos, vindo aqui para Serro Corá, essa é a realidade. Tomara que o pessoal que tem condições aí, que tem poder, vejam essas imagens e criem vontade de ajudar aqui o sertanejo e asfaltar esse pedaço de estrada. Que é um pedaço de estrada. 50 quilômetros. 50 quilômetros de estrada, se quiser asfaltar, nos tantos asfalto. Porque faz tempo, viu? Desde que eu era menino que eu bicho é assim. Verdade. A estrada é ladeada pelos mandacarus, jurema, mameleiro, mufumo, tudo isso é a vegetação da caatinga. Mas um carro-pipa. Aqui a água é na base do carro-pipa, rapaz. Não tem água danada aí. As fazendas, as casas de fazendeiros, os agricultores aqui tem que ir para o carro-pipa. Ou então ir buscar de jumento, aonde tiver. Mas hoje a modernidade já tem o carro-pipa. Na minha época de criança era no jumento. Uns caçoar e uns barris. Hoje está tão moderno que no lugar do jumento, hoje é uma moto. O sertão quase não anda mais de jumento, é só de moto. Chico, tem uma paradinha aqui que Dona Maria de Jesus vai descer, já tem família esperando. Opa! É sua irmã, Dona Maria? Olha aí, ó. Pessoal, seu cunhado.
Agora tem que botar água no feijão que chegou mais duas. Ei, Dona Maria, um abraço, viu? A gente se vê lá no canal, viu? Valeu, tchau. Chico, você vinha me contando que nesses mais de 30 anos que você andou por aqui, já teve viagem de todo jeito. Com chuva, muita água. Teve dia que você não viajou. Muita lama, a gente escorregar, ficar pendurado nesses barrancos. Teve dia que não conseguiu passar? Já teve dia que não conseguiu passar. Passar o dia todo tentando passar, colar o carro. É muita história, né? O sertão é assim, ó. Olha o banheiro onde é, ó. Ele parou o carro aqui, ó. Aí vai lá no banheiro, porque desse pé de árvore pra lá tudo é banheiro. E o carro parado aqui, os passageiros estão lá dentro. E a gente registrando esse momento histórico, onde o motorista de ônibus para e tem um banheiro enorme só pra ele. Aí, Chicão, esse tipo de banheiro é muito bom, é só pro cara, né? O cara sozinho toma conta de tudo. À vontade, né? No sertão é assim. Encontramos uma máquina trabalhando aí, ó, dando uma melhoria. É muito bom. Aqui faz parte do Cerro Corá, cara. Aqui, segundo Chico Corá, já é município de Cerro Corá. Chegamos em Cerro Corá. Chico ainda vai passar por Lagoa Nova até chegar em Currais Novos, lá para as 6 horas, né, Chico? 18 horas. 5 e meia, 6 horas. E eu vou ficar por aqui, na cidade de Cerro Corá. Nós saímos 11h30, são 3h30. Quantas horas de viagem? 3 horas. Aí. Eita, danados! Torcedora do Flamengo tá feliz da vida. Posso dizer a mesma coisa que eu sou torcedor do Vasco? Olha aí, Cerro Corá! Até que fim nós chegamos. E mas assim, a viagem foi boa, não foi, Chicão? Graças a Deus, velho. Conversamos muito. Muito boa. E eu contando a história de Chico. Muito produtivo, velho. Muito bacana, né? E aqui, ó, uma das belas paisagens de Cerro Corá. O açude de Cerro Corá. Rapaz, aqui tem clima europeu. A noite diz que é gelado. Começa agora, né? Nesse mês. Agora é de junho. Já começa a esfriar. Rapaz, eu tô me lembrando, eu criança, aqui na feira de Cerro Corá, mas meus pais, Assis Saldanha e Aline Saldanha. Essa rua aqui central. Eu namorei muito por aqui, Chico. É, dancei muito forró aqui, vim por aqui, minha juventude, minha querida juventude, que tá chegando na pousada central, bar central, né, do Chico. O outro Chico. Chico de Simão. Chico de Simão. Pousada Central. Falei, ela apareceu aí, ó. Aí, ó. É. Dormi muito aí, rapaz. Depois das farras. A gente dormiu muito aqui, ó. Na praça, né, rapaz? Na câmara do vereador. Dormi muito aqui. Cerro Corá é uma cidade pacata, pequena, mas muito bacana, muito legal. Tem um parque de diversão aqui, velho. À noite eu vou vir aí, ó. O pessoal pedindo pra parar. Essa é a bela e simpática Cerro Corá. Já nota. E aí a Prefeitura Municipal do Cerro Corá. Chico, eu vou encerrando a nossa matéria por aqui. Quero agradecer a você demais por viver esse momento. Para mim foi tudo uma maravilha. Júnior Queiroz, um abraço, amigo. Valeu, amigo. Foi um prazer. Baixa só um pouquinho aí para eu registrar o pessoal. O pessoal que ainda vai até Lagoa Nova. Gente, um abraço. É, inscreve-se no canal Viagem com Biratã Saldanha. Essa matéria vai estar aí para vocês reverem. Chicão, um abraço, felicidade. Valeu, meu irmão, que Deus te abençoe, tudo de bom. Em frente à Prefeitura de Cerro Corá, a gente encerra a matéria. Mossoró, Cerro Corá. Uma viagem diferente, uma viagem como eu fazia no passado. Se inscreva no canal, dê um like. E a gente se encontra em qualquer lugar do Brasil.